E aí, meus amigos, começando mais um vídeo. Esse vídeo vai falar se em pleno 2020 vale a pena comprar um PlayStation 3. E aí, vale? Na minha humilde opinião, vale. Joe, por quê? Porque além de eu jogar os jogos do PlayStation 3, eu consigo jogar também jogos de Super Nintendo, né? Rapaz, mas Joe, no Play 2 eu também posso jogar, mas no Play 2 não roda tão bem, né? Mas roda legal. Beleza? E também eu posso rodar Mega Drive, né? Joe, mas são apenas jogos de 16 bits, né? Sim, mas é legal jogar o Mega Drive também, né? Imagine, você não precisa ter, né, mais dois consoles. Claro que jogar no rádio original é outro nível, né? Mas aqui tudo roda tudo, beleza? E também eu posso rodar Play 1, né? Posso rodar Play 1 aqui e roda muito bem. Joe, no Play 2 também roda, mas se você for jogar VHD não roda tão bem, né? Roda alguns jogos ali, mas os que eu queria não roda. Aqui já roda, então, bem bacana. E também roda Play 2, galera. O bichinho é bom. Roda coisa pra caramba. Claro que a compatibilidade também não é tão grande, mas é, roda legal. Pelo menos os que eu joguei aqui não rodava no próprio Play 2 VHD, rodava no Play 3. Então já é um complemento, né? Muito legal. Aí você, poxa, eu consigo rodar Play 1, Play 2 e Play 3, né? Muito legal. E também pode jogar outros consoles, né? Neo Geo, jogos de fliperama, coloca até PSP, né? Então, pra mim ainda vale. Fora que é algo multimídia, você pode colocar vídeos, fotos, músicas, um monte de coisa. E ele foi lançado em três versões, a Fat, Slim e Super Slim. Super Slim a gente descartou, né? Porque sabe como é. Muito bom, bicho. Pra mim foi um dos melhores consoles que eu tive na minha vida. Não fez nem um ano ainda. Quando eu fizer um ano, eu vou fazer um vídeo especial de um ano que eu tenho esse console. Porque pra mim é um videogame que eu mais tenho orgulho na minha vida. Porque foi o primeiro que o Joe Games comprou. Não foi o Joe aqui, foi o Joe Games. Então eu tenho um carinho muito especial por esse console. E eu já conheci uns 400 jogos da biblioteca dele. E achei bacana. Claro que não chega aos pés desse aqui, ó. A biblioteca desse aqui não tem nem palavras. Mas roda legal, né? Dá pra você fazer tudo isso. E tem os exclusivos também, né? O God of War. Um monte de jogo aí. É porque os outros a gente sabe como é, né? Mas enfim, vale a pena sim. É um investimento muito bom. Você vai conseguir rodar muita coisa. E bicho, eu acho, na minha opinião, é melhor que o Play 4. Porque eu consigo fazer tudo isso, né? Mas quando a gente tiver o Play 4, a gente vai poder falar melhor, analisar melhor, fazer tudo certinho. Beleza? Então essa é a minha análise de eu poder conseguir fazer tudo isso. O ponto negativo é que ele esquenta, né? Mas no caso do meu Fat aqui, ele é modificado. Então não esquenta, né? Claro que eu não vou abusar também e jogar 10 horas direto, senão vai explodir. Acho que esse é o problema dessa geração, né? Da sétima geração, um negócio de esquentar muito, né? Mas tirando isso, só você cuidar bem do seu console, trocar a pasta térmica, né? E é demais, bicho. Vale a pena o investimento. Quando eu deixar ele do jeito que eu quero, que vai ser 5 teras, aí eu vou gravar pra vocês também. Beleza? Mas por enquanto, tá só 1 tera. Beleza? Então é isso aí. Deixem nos comentários a opinião de vocês sobre se vale a pena ainda comprar um Play 3 em pleno 2020. E depois eu vou fazer de outros consoles, dando a minha opinião sobre se vale a pena ou não. Beleza? Fique com Deus e um abraço!